Aqui mais um vídeo pra vocês. Bom, galera, tô aqui hoje com o Dudu. Vai deixando um like aí já. Olha ali, galera. Está aqui hoje no pra cozinhar aí. O Dudu, ele vai filmar aí o jeito que tá aí dentro. Galera, quase que eu tenho. Tudo, entendeu? Depois a gente vai passar aí. Talvez hoje a gente venha entrar aí dentro. Estamos aqui hoje. Muito difícil aqui pra chegar aqui. O pessoal não tá aqui. Nossa, Não vai ver se a gente vai entrar lá, né, Dudu? Não vou entrar, não. Oh, Dudu, bora filmar do lado daqui, ó. Lá dentro, bora filmar do lado daqui. Bora. Vai por aqui. Porque é mais difícil. Não, acho que não. É claro. Não, aqui, ó. Aí, ó, galera, o jeito que tá aqui dentro. Tá bem frio. Tá tenso. Tudo assim, tá ali, tá tenso pra caralho. Galera, tá muito tenso. Vem tudo. Pra cá. Vem do lado das cuecas. O jeito tá bem estranho. Igual o jeito tá aqui dentro. Galera, isso aqui, ó, é porque a gente tá no pneu aqui, ó, bem. Telefone. Galera, isso aí também não tem isso mesmo. Eu tô com muito medo. Medo não, né? O cara chega. Pera, deixa eu ir na frente. Quase que eu caí aqui. Parece que a roda tá mexendo. Segura. Não, a roda Segura tá aí, cara. mexendo. Galera, estou aqui. Eu tô vindo aí. Rápido. Não, por aí não. Tudo vai passar por baixo, que nós é do jeito mais hardcore. Vamos subir aqui pra ver se dá. Eu acho. Só mostra só o telefone. Ó, eu vou mostrar só que o telefone eu também não tenho visão. Pera, Pera, me vira levanta. pra cá. Me levanta. Aqui nem tem visão de nada. Mas tá Vamos bom. subir aqui, mas... Bora fazer esse trem de parkour aqui. Dudu, filma fazendo esse parkour. Daí. Me filma. Toma cuidado. E aí, galera, vou mostrar aqui. Dudu, agora filma fazendo parkour. O lado quadradinho. O lado quadradinho tem que estar pra cima, tá? Como assim? Ah, tá certo, agora filma. Galera, eu tô aqui, ó. É bem estranho. Vamos lá, gente. Bem tenso mesmo. Bem tenso. Você vai entrar lá com nós? Não. E... A toa, sabe nem gravar. Entrar e sair. Você já entrou lá, né? Uai, uma vez nós entrou. Agora? Não, mas agora Não, a gente tava lá mostrando o lugar. Vamos lá, Dudu, só ver. Eu não vou pular. A gente não vai pular não, gente. Só vai ver o jeito que tá. Não, a gente vai ver o jeito que tá lá. Se dá pra pular ou não. Nossa, galera, minhas mãos tá tudo doendo. Suas mãos tá doendo, não? Hã? Suas mãos tá doendo, não? Não, quer dizer, encostar a mão ali. Nossa. Diz que tem gente lá em cima. Vem cá, Dudu, vem cá. Galera, a gente tá aqui, ó. A gente vai ali ver se não tem um moço. Nós vai subir até ali naquela escada lá em cima. É bem arriscado. Não. Mas vamos. O que custa? Você é doido? Não.
Imagina, passa daqui. Galera, olha ali as casas. Tudo, mano. Aqui ela tem uma visão bonita, hein? Panorâmica. Ali a escola Polis. Ali, galera, ali é a escola Polis. Eita, galera. Você viu, galera? Mano, Esse moço ligou. Mano, tem gente lá. Ai, galera, eu tô muito tenso. Ai, tô tenso. Galera, a gente ligou lá. Você viu? Gente, a pessoa lá. Ô Pedro, não tem aquela escada ali? Pedro, ô Pedro, não tinha aquela escada ali? Nós subimos lá em cima, quando eu tava lá em cima olhando, quando eu fui pra dar o zoom, pra dar na escola lá da Cecília, tá tremendo. Fih, o treco ligou sozinho. Não sei, tava lá dentro, tava tudo fechado. Não foi, Dudu? Não foi que tava tudo fechado? Susto, galera, tô muito tenso. Mas, pô, tá assistindo filme, eu acho. Phineas e Ferb? Aham. Ai, galera. Galera, eu vou dar uma pausa aqui, um corte. Só pra me relaxar um pouquinho, senão a gente volta a explorar lá o lugar. Lá não, mas vamos ver o que tem lá, né? E fui. Galera, voltei aqui. Pedro, Dudu, Cecília, agora né, tudo vai lá. Nossa. Vai todo mundo. E o Vai. telefone do Pedro? Não, filha. Fica calado. Shhh. Fiz sério, o treco tá desligado. Fica caladinho. Eu acho que a galera deu pra ouvir que lá em cima, galera, tava bem tenso também. Tá calorão. Ixi, o Dudu desligou. Não sei se ele ligou a música. Onde fica a torneira, Gustavo? Eu acho que aqui tem, o Dudu que falou, acho que aqui tem, velho. Lá em cima ligou. Seja, eu não quero ser teu. Hã? Sim, não pode coisar não. Para de correr, Dudu. Dudu é barata demais. Ali, ó. Doutor, não foi que nós subiu. Esse mesmo. Entrega esse dedo. Deixa eu filmar lá dentro. Não dá pra filmar lá dentro, gente. Desce. Mano, ela vai subir lá em cima pra ver se esse trem liga. Tem nem água. Tem, filho. Hoje é disparo da bagunça. Mijão! Essa tá mijando. Para de gritar. Bora Subir lá em cima. Menos do que eu falo. Porque tá muito bem, mano. É porque eu tô tenso. Olha, bateu. Bora subir lá em cima. Bora. Vamos subir lá em cima. Pra vocês verem. Sobe lá, Dudu, vai na frente. Eu tô na câmera, vai na frente. Bora. Vê os trecos. Cadê o Pedro? Cecília! Cadê o Pedro? Vamos? Ele tá ali embaixo. Vamos descer. Espera, ó, galera. Ó, o negócio não ligou de novo. Ó, o Pedro aqui. Eu tô tentando se esconder de nós. Não ligou. Mano, como é que o trem não ligou? Isso não é, Dudu. Quando acabar o vídeo, eu vou mostrar pra eles.
Subiu, o trem não ligou. Não ligou. O que tem lá dentro? Um gerador Gerador? de alguma coisa que eu não sei. Eu pensei que se entrar aqui dentro. Então, nós também tá querendo. Uau. Eu tenho coragem de não. Eu dou conta pro lado aqui. Vai que você também dá. É só ligar pra... Nós tem 3 metros, vamos ligar um pé, né? 3? Por que 3? Pé, O que nós faz? Você pode fazer alguma coisa. Pode fazer isso que eu faço. Pode achar pro papai? Não. Preciso lavar minha mão, por favor. Também. Vai lá, nessa canal do quebrar. Bora fazer alguma coisa? Ah, não, gente. Você tem uma coisa grande. Tipo? Vamos brincar de futebol? O que eu falei? Não, futebol não. Futebol, não. Tem que ensinar o que eu faço. Mas tem que ter muito coragem. O quê? Entrar? Sei não, Lembra galera. do Sorema? Sorena? Aquele lugar onde eu falei que é assombrado. É mesmo. Só que ele é trancado, né? Não, tem que dar um. Ele é Lá é trancado. baixinho, você viu? Tá do seu tamanho. Como assim? O muro é do seu tamanho. Sorema? Onde que é isso? Naquele lugar perto do obelisco, não tem antes de nós vir aqui? Ah, sei. De noite nós somos meados. Não sei. Tem coragem? Acho que tem. Bora então. Agora? Pular lá dentro? Não tem coragem. Você tem? Depende. Você vem aqui. Então nós não vai fazer mais nada, né? Ué, se... Porque eu vou gravar, eu vou parar, né? Então bora lá. No lugar onde você foi, tem coragem de entrar lá dentro de novo? Lá? Ah, eu te mostro você lá dentro. Não, acho que vocês que sabem. Antes pra vocês colocar a mão preta desse jeito. Nós tá tudo ali. Bora ali então, Pedro. Olha os caras jogando. Ô, Pedro, bora ali. Pedro, só ali em cima onde que eu e o Dudu nós foi, em cima do extrator. Pra você ver lá o jeito que é o local lá. Aí, fala, deixa eu tacar. Agora só vou dar um corte aqui e já volto. Porra, E galera, esse foi o vídeo de hoje. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. Valeu e fui!